Here it comes! Boom shakalaka! E aí galera, segundo vídeo da viagem, começando nesse instante no Boom Shakalaka. Qual que é a minha situação de hoje? Eu estou absurdamente cansado, muito cansado. O meu dia ontem foi muito longo. Segundo o aplicativo do iPhone, eu dei mais de 25 mil passos, que dá mais ou menos uns 18 quilômetros, dado o tamanho do meu passo. Eu acordei muito cedo, eu acordei 4 da manhã, pelo horário de Chicago, no avião, quando me acordaram para o café da manhã. Teve todo o desgaste do traslado do aeroporto até o hotel. Eu não conseguia fazer meu check-in de manhã, porque só liberava o quarto à tarde, então eu saí para caminhar, voltei, fui para o NBA Crossover, onde eu fiquei a tarde inteira de pé, praticamente. E depois eu fui pro Rising Stars à noite, sempre caminhando bastante no deslocamento de metrô e de ônibus e tudo mais. E hoje eu pretendo descansar um pouco mais. Qual é a situação de hoje? Eu tenho um walking tour marcado, aqueles tour a pé de graça que eu marquei num site, agora para as 11 horas. São 10h22 agora. Isso deve me ocupar nas próximas 2 horas. Eu vou conhecer o centro aqui de Chicago com uma guia me explicando, contando histórias sobre todos os lugares. Daqui a umas 2 horas e pouco, eu volto pro hotel, vou dar mais uma descansada, aproveitar para já dar uma editada aí nos vídeos. E à noite, vocês devem saber, eu não tenho ingresso pro sábado nem pro domingo do All-Star Game, eu tinha só pra sexta, que era o único ingresso comprável, era 110 dólares o ingresso de sexta-feira. Sábado e domingo é de 500 dólares pra cima, eu infelizmente não tenho condições financeiras de bancar ingressos nesse valor. Salvo algo que aconteça, sei lá, alguém me reconheça na rua do Boom Shakalaka que me deu um ingresso de graça, o que é pouco provável, ou vai que eu ache ingressos no chão, o que também é pouco provável. Salvo algo assim, eu não vou assistir na arena, no United Center, então eu devo procurar algum sports bar, algum lugar para assistir. Tô chegando aqui no ponto de partida do Walking Tour, que é esse hotel Acme, que é um hotel tradicional aqui de Chicago. O grupo é enorme, acho que tem umas 20 pessoas aqui. Gente do mundo inteiro. Alemanha, Israel, tem gente de outras partes dos Estados Unidos. The next date that pops up is in 1893, the city hosted a World's Fair. So about 20 years after the fire, we had grown from a population of 300,000 to 1.1 million. So that's a lot of growth in a very short amount of time. Is on the side of the Flamingo Rum Club. It's a club that sells any kind of rum you could possibly want. They also have cabaret shows in the evenings, and it's a great place to go. And they, a few years ago, decided to try to attract more people to their club, so they painted this mural on the side of the building. A região central aqui de Chicago se chama The Loop, tipo um loop. E os metrôs, eles andam em loop, várias linhas, mas eu pensei, não, a região não pode se chamar loop por causa do metrô, porque o nome veio antes do metrô existir. Aí a nossa guia aqui do Walking Tour explicou que antigamente, antes do metrô, tinham os cable cars, né, que é tipo os bondes, e os bondes andavam em loop, por isso que a região se chamava loop. E este prédio é em homenagem a Darius Garland, armador do Cleveland Cavaliers. Que nem eu falei no início do vídeo, eu tava muito cansado hoje. Então, à tarde, depois lá do tour que eu fiz, eu nem saí do hotel. Eu fiquei só editando o meu primeiro vídeo, que a essas alturas já saiu, vocês já devem ter assistido. E para assistir o sábado, eu não tenho ingresso para ir no United Center, eu fiquei nos sites de revenda de ingressos dando F5 a cada 2, 3 minutos para ver o quanto os preços baixavam. Até hoje, no meio da tarde, o mais barato estava $450. Agora, 20 minutos antes do jogo, tinha ingresso de $325. Mas ainda assim eu acho muito caro, mas é bom saber a tática para amanhã. Não estou indo no United Center, mas estou indo num Hooters, que é o restaurante conhecidíssimo aqui dos Estados Unidos. Tem o Hooters a 2 quadras do hotel onde eu estou e eu vou assistir o jogo lá. Bom, o primeiro campeonato que vai ter é o Taco Bell Skills Challenge, que é o torneio de habilidades. Vou falar aqui os participantes desse ano com a minha cola. Bema Adebayo, Patrick Beverley, que já ganhou, eu lembro, quando jogava pelo Houston Rockets,
Spencer Dinwiddie, Shai Gilgeous-Alexander, que entrou no lugar do Derrick Rose, que se machucou, Chris Middleton, do Milwaukee Bucks, que também estará no All-Star Game amanhã, Domantas Sabonis, do Indiana Pacers, também estará no All-Star Game amanhã, o mesmo, eu digo, para o Pascal Siakam, do Toronto, e o Jason Tatum, do Boston Celtics. Still got plenty of time, and Siakam wasting no time at the other end. What is he doing? He threw him out. He threw his rhythm out. Let's see if it works. Didn't work. Siakam advances. Big guys. Sabonis, no Tatum. Oh, he's on. Sabonis got it. Yes, he did. Sabonis. Yes. You know what? Tatum didn't want it. He was thinking about retirement. Jason Tatum eliminado pelo Domantas Sabonis. Ele que defendia o título, ele venceu no All-Star Game do ano passado, está eliminado. Bam is flying now. Going to come down to the shot. Make the shot, Bam. It's their pass, but here it is. Yes, sir. Yes, sir, Bam. E deu o Bam Adebayo, o primeiro campeão da noite. Ele que vai disputar o primeiro All-Star Game. Ele que é um forte concorrente a Most Improved Player desse ano. É o campeão do Taco Bell Skills Challenge 2020. Vamos para o segundo torneio da noite, que é o campeonato de 3 pontos, um dos mais aguardados competidores da noite. Joe Harris, do Brooklyn Nets, atual campeão, venceu no ano passado. Stephen Curry na final. Trae Young, do Atlanta Hawks, estará no All-Star Game amanhã. Davis Bertans, o letão do Washington Wizards, se provando cada vez melhor um jogador de 3 pontos, Duncan Robinson, do Miami Heat, Devin Booker, do Phoenix Suns, substituindo Damian Lillard, que está machucado, Buddy Hield, do New Orleans Pelicans, Zach LaVine, o local, representando a torcida local do Chicago Bulls, e o Devontae Graham, do Charlotte Hornets, outra surpresa dessa temporada. Meu palpite, Davis Bertans, baseado em nada. All right, eight. That's good. Let's go. Now he needs to finish with a bang here. He's starting to get warmed up. There we go. That's right. He needs this and the money ball. Okay. This and the money ball. We need 12. Okay. Slow down. He has time. Slow down. 23. It goes 25 right there. Oh. I called it. Oh, 27. Man. 27. Wow. Man. Yeah. Are you kidding me? Yeah. He need all these. This money rack. This is where he got hot in that first round. He need all these. Look at this. That's good. He need these because he leave here with three. Uh-oh. Everything. Oh, wait. He need this. Oh, no. It came down to the last. Em um dos finais mais emocionantes que eu já vi nos torneios de 3 pontos, Buddy Hield venceu o Devin Booker e o Davis Bertans. Ele precisava acertar 4 das últimas 5 bolas no hack que só tinha Moneyball, precisava de 7 pontos. Ele errou a penúltima e acertou a última, vencendo por 27 a 26. E agora vamos para o último e mais importante torneio da noite, o AT&T Slam Dunk Contest, que é o torneio de enterradas, o mais aguardado da noite. Os 4 concorrentes são Pat Connaughton, do Milwaukee Bucks, que até dá uns Tomahawk Slams legais durante o jogo, mas eu não sei como ele vai se comportar num torneio de enterrados, ele nem é tão alto assim. O Aaron Gordon, do Orlando, que deveria ter vencido, talvez, naquele ano contra o Zach LaVine, ele deu uma das enterradas mais espetaculares até hoje, que é aquela pegando a bola da mão do mascote, passando por baixo da perna e enterrando. Dwight Howard, do Los Angeles Lakers, ele que já foi campeão há muito tempo atrás, quando ele era ainda um jovem jogador do Orlando Magic. E o Derrick Jones Jr., que dá umas enterradas espetaculares durante o jogo, ele já disputou uma vez, não ganhou. Vamos ver como vai se dar nesse ano o Derrick Jones Jr. E aí, palpites? Eu vou de Derrick Jones Jr. Open up wide. There you go. Not bad. That's a good dunk. Okay. Okay. All right. I'm not. Oh, okay. There it is. Okay. Okay. Yeah. Okay. I saw it. I say, Pat, I saw it. He's jumping just as high. He's doing, oh, well, maybe not. Oh! Oh! Miss! Oh! Same time. The new logo. Five. From the Miami Heat, Derrick J.
Jones Jr. Que final surpreendente, né? Depois de três enterradas, nota 50, tanto pro Aaron Gordon quanto pro Derrick Jones Jr. Acho que a galera começou a pegar mais pesado na hora de dar as notas. E a quarta enterrada de cada um poderia ter sido uma enterrada de 50 também, mas não foi. O curioso é que o Derrick Jones fez uma 48, que poderia ter sido uma 50. E aí o Aaron Gordon fez uma e todo mundo achou que ele ia ganhar. Aí ele recebeu três notas 9, ficou com 47. E num anticlímax total, foi o Derrick Jones Jr. que ganhou. Parabéns pra ele. Parabéns pra mim, que soube palpitar corretamente também, né?